vai chegar, calma. Filha, meu, tu vai deixar a mãe fora? Olha, já começou. Vai lá. Uma chapa. Ah, não, tá me tampando, hein? Que dele, tá aí. Aí. Ah, não. Não, não tirou nada, moleque. Aí, foi. Ah, é, tampou. Como é que é uma chapa? Vou dar pra falar isso. Vou errado, nem preciso falar isso. Vai ficar brava. Vou dar pra falar isso. Vai lá. Peraí. Aí. Aí. Tá dando um bedelho aqui. Já, ela deve ser lá isso. Não enxerga. Beijo do Ambrósio. Tudo bem? E meu abraço fraterno. Que homem de ferro aqui, ó. É bom que eu pego também um pouco de energia. Atômica, né? Vamos? Você vai ficar? Eu vou ter Então que tá ficar. bom. Falou. Então, Vai, tchau. filho. Você também, falou. Quando chegar lá, liga, hein? Falou? Chega lá, liga, hein? O senhor entrou na geladeira. Quase você caiu, hein, cara? Ih, roscou aí. Puxou. O que aconteceu? Saiu a traseira? Aí a frente?
sofrer, parada. Vai sofrer. Já vai chegar lá no pole, a temperatura pode cair abaixo do 0 grau no deserto. É, tira a calça da pra mim. Mais frio que tem é no Vai ser deserto. tá de pochete? Ó. Não, você tem que ser usado. Tá aqui. Ah, saiu? Porta da mata aí. Aí, ó, moça do segundo vídeo. Muito bem, ó. Olha aqui, ó. Nós estamos aqui passando pelo Canegai. Não, não chegamos lá ainda. A hora que chegar, você vai ver lá, né, mano? A Daiane, Vai. Cachorro? nossa, minha Tira. caminhada. Obrigado aí. Cadê meu... Perdeu o capacete, trouxe o capacete hoje, ó. O Rodrigo tá bravo com vocês, sem capacete pedalando aí, ó. Correu as redes sociais todas, né? Cadê a Ó, o frente? Case hoje, ó. Ah, falou que não vai? Ok, nós estamos na frente agora dos 49, 54. Lá em cima. Da Jubá que se espere, lá vamos nós. Os primeiros. Estamos no ranking, hein? Olha lá, a turma lá chegando, olha lá. Ranking rival. Olha o pessoal chegando lá. Bora, Ó, bora. a equipe vai Não, quero conflito, queremos conflito. Tá, correndo. A equipe tá Não, o Lino forte, tá indo, olha tá? lá. Deixa eu cumprimentar o Lino. Olha lá, ó. Não, o Lino tá com ele. Vai correr. Essa turma vai. Opa. Vai carregar, vamos Olha quem voltou lá, ó. Tô vendo. Olha lá! Olha lá, jogando transferência, abriu! Chegou, Andréia! Ricardo! A Dani ao vivo aqui! A filha do Pedro! Dani? Leva ali. Ao vivo! Olha lá! Cadê o Lino? O Lino!
ver se vai entrar aqui ou vai lá. Não tira uma foto pra mim? Tiro. Isso, isso aqui eu não quero carro. Pera aí. Aperta aí, isso. Deixa o carro sair só. Aqui, pera aí. Aí, isso. Beleza. Foi. Entrou tanta gente online aqui, cara. Depois você pega, tá? Qual que é o WhatsApp seu da pessoa? Ixi, WhatsApp eu não sei adicionar. Pega no Face mesmo, eu já tô postando direto no Face. É que lá não tem como pegar daí. Tem? Só dá, você abre a imagem e dá salvar como. Se eu passo, você passa o message pra mim que eu pego o Face. O coisa. Ó, foi o cara do Speed, passei ele, o cara ficou bravo, daí eu fui, tirei. Não dá, né? Eu com a mão só, pô. E eu assim, ó, com ele, ó. Tá ao vivo, tá ao vivo. Ó, e aí, tudo bem? O cara bravo, ó. O cara acelerou muito também. Isso é boa, né? Como é que é? Acabou. Chega aqui com o Android estivado no chão, mano. Cai! Parou, vamos lá. Quem falta? Pau na bateria. Nossa, derretemos já. É. Canegai. Canegai. Bora! Tá todo mundo aí, partiu!